Deputados da CPI que investiga casos de intolerância religiosa no estado do Rio poderão enviar sugestões para o relatório final até a próxima segunda-feira. O relatório, de mais de 80 páginas, foi entregue aos parlamentares e lista ações que podem ser colocadas em prática pelos poderes judiciário, executivo e legislativo no enfrentamento aos atos de violência motivados pela intolerância religiosa. O relator da CPI, deputado Átila Nunes, também incluiu no texto uma sugestão de convênio com o Disque Denúncia, para garantir que as vítimas desse tipo de crime possam ter segurança para denunciar. As recomendações à sociedade já é mais complicado, você não pode estipular. O máximo que nós nos aventuramos de recomendação à sociedade é fazer um convênio com o Disque Denúncia. É uma entidade da sociedade, não é do governo, e que poderia ser uma ferramenta interessante junto às delegacias. Os deputados terão até o final desta semana para ler o relatório e sugerir alterações que acharem necessárias. Representantes de outras instituições que participaram ativamente das discussões da CPI também poderão colaborar. A votação do texto final foi agendada para o dia 11 de novembro, às 10h30 da manhã. Eu quero registrar aqui que a CPI ouviu mais de 60 pessoas e que muitas dessas pessoas não eram do estado do Rio de Janeiro. Nós tivemos oportunidade de ouvir pesquisadores de São Paulo, Bahia, Brasília, Associação de Juízes, Ministério Público, Defensoria Pública. Então, eu não tenho a menor dúvida que, além dos líderes religiosos, a CPI teve a oportunidade de ter um vasto elenco de participação e de proposições. Então, nós recebemos hoje o relatório do deputado Átila Nunes. Cada parlamentar vai ler esse relatório e, se entender, oferecer também as suas contribuições.